com amém. Quero saudar a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém, irmão? Pode assentar, pode ficar à vontade, pode se assentar. Quem está feliz com Jesus aqui, irmão? Deixa eu ver. Eita, bispo. Poucas pessoas, vou perguntar mais uma vez. Quem está feliz com Jesus? Deixa eu ver, irmão. Hoje é o dia do Evangelho, irmão. Ô, glória. Nós precisamos declarar isso, glória a Jesus, com grande força. E no livro de Romanos, capítulo 1, versículo 16, vai dizer: não envergonhe do Evangelho, porque ele é o poder de Deus. Quem crê nessa palavra aqui, irmão? Aleluia. Nós não podemos nos envergonhar. Aonde nós passarmos, nós devemos levar a identidade de sermos servos do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. As pessoas precisam olhar para nós e nos olhar e enxergar em nós o brilho do Espírito Santo em nossas vidas. Amém? Irmãos, nessa noite nós vamos louvar o nome do Senhor. Aleluia, Jesus. Só ver se está tudo aqui, tudo certo. Libera o teclado para mim aqui, varão. Oh, glória, Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Quero saudar os irmãos com a paz do Senhor. Amém? Glória a Deus. Nós estamos muito felizes de estarmos aqui juntamente com os irmãos no dia de hoje para adorar e para exaltar o nome do Senhor nessa noite. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Toca no teclado aí. Aumenta mais um pouquinho o retorno do teclado para mim, varão. Aleluia. Fala mais um pouquinho aqui, não chegou não. Aumentou o volume aí? Glória a Jesus. Aleluia, glória a Deus. Meu microfone aqui, varão. Aleluia. Teclado e o meu microfone também, não está funcionando. Glórias a Deus. Aleluia, Jesus. Aleluia, Jesus. Glórias a Deus. Você pode glorificar o nome do Senhor, irmãos? Jesus está aqui, irmão. Jesus está aqui neste ambiente, irmão. A Bíblia vai dizer que onde estiver um, dois ou três reunidos no nome dele, ali ele se faz presente. Eu estou vendo muito mais do que dois ou três reunidos aqui no nome de Jesus, irmão. Isso é sinal de que Jesus está presente aqui. Jesus está passeando aqui no nosso meio, irmão. Quem crê que Jesus está passeando aqui, levante a sua mão, dá um prato de glória para Jesus aí. Alabaraxã da Arábia. A glória dele é real aqui nessa noite. Você que passou o dia inteiro na carreata, louvando e exaltando o nome dele. O culto começou às 6 horas da manhã, irmão. Quando você se disponibilizou em sair do conforto da tua casa para ir proclamar Jesus na rua, o culto já começou, foi lá, irmão. Nós vamos encerrar aqui agora com chave de ouro. Aleluia. Mas a experiência ficou. Eu não me calei e não vou me calar. Enquanto houver fôlego, vou adorar. Posso até ter caído na guerra, mas caído eu não vou ficar. Sei que esse vento vai passar. Também sei que o meu milagre vai chegar. Deus conhece a minha história, sabe tudo sobre mim. É só olhar pra trás para ver quantas guerras já venci.
cante assim, ó. Sobrevivi adorando, sobrevivi confiando, sobrevivi, eu não desisti, Deus cuida de mim. Cante, cante. Sobrevivi adorando, sobrevivi confiando, sobrevivi, não desisti, Deus cuida de mim. Escuta aqui. Ele cuida da tua casa, cuida da tua vida, ele cuida do trabalho, cuida da tua vida, cuida do ministério, cuida da saúde, ele cuida dessa igreja, ele tanto de ti. Adore que ele cuida, exalte que ele cuida, louve a ele que ele cuida, louve a ele que ele cuida. Receba força, receba alegria, receba equilíbrio, unção de ousadia. Ei, essa guerra não te mata, vai te fortalecer. É nesse deserto que Deus vai prover. Se prepare, tem novidade chegando pra você. Ei, escute, ó. Deus dá força ao cansado, levanta o caído, exalta o humilhado, ele cuida do ferido. Enquanto você adora ele aqui, ele cuida de tudo pra você. Ei! Então adore que ele cuida, exalte que ele cuida, glorifique que ele cuida, fala para Shem. Se prepare, novidade chegando pra você. Sobrevivi, cante, cante. Sobrevivi adorando, sobrevivi confiando, sobrevivi, não desisti, Deus cuida de mim. Sobrevivi adorando, sobrevivi confiando, sobrevivi, eu não desisti, Deus cuida de mim. É maior? Cante assim, ó. Você não vai parar, você não vai parar, pois a ordem é chegar do outro lado e você vai chegar. Você não vai parar, você não vai parar, você não vai parar. Eu sou Jesus o Nazareno, já dei ordem pra acalmar o mar. Você não vai parar, você cante. Não vai parar. Eu quero ver a igreja, a igreja, a igreja, cante. Você não... Pois a ordem, pois a ordem é chegar do outro lado e você vai. Levante a sua mão assim, cante assim, ó, comigo assim, ó. Quando estiver frente ao mar e não puder atravessar, chame esse homem com fé, só ele abre o mar. Não tenha medo, irmão, se atrás vem Faraó, Deus vai te atravessar e você vai entoar o hino da vitória. Toda vez que o mar vermelho tiver que passar, chame logo esse...
irmão, deixa eu ver. Vira pro irmão que tá do teu lado assim, ó. Sacode ele, fala assim, ó. Jesus desceu aqui na casa, fala para ele. Fala, Jesus desceu aqui na casa. Ele tá passeando aqui, irmão. Abaixo. Ei Paulo, nós estamos presos. Ei Paulo, tá tudo doendo. Silas, eu também tô com dor, mas mesmo assim eu sou adorador. Cante! Ei Paulo, nós estamos presos por causa de uma libertação. Silas, para de reclamar e a partir de agora vamos adorar. Silas, Deus permitiu entrarmos aqui. Não é agora que vamos destruir. Se a gente começar a adorar, o nosso Deus pode invadir esse lugar. Cantar o quê? Pregar o quê? Silas, eu não sei. A gente tem que adorar. Se a gente ficar aqui só para reclamar, é o nosso fim. Eles vão nos matar. Cantar o quê? Pregar o quê? Majestoso, glorioso, poderoso, invisível, imbatível, ele é tremendo e anda em cima do mar. Ei, Paulo, eu tô todo machucado, mas o meu corpo tá ficando arrepiado. Majestoso, glorioso, poderoso, invisível, imbatível, ele é tremendo e anda em cima do mar. Ei, Paulo, acabou de acontecer. O quê? O chão acabou de tremer. O chão tremeu. O chão tremeu. O chão tremeu. O chão. Ei, Jéssica, eu tô sentindo Jesus aqui. Bora adorar o nome dele. Majestoso, glorioso, poderoso, invisível, imbatível. Ele é tremer e anda em cima do mar. Senhor, eu tô sentindo ele aqui. A corrente acabou de cair. A corrente caiu, a corrente caiu, a corrente caiu, a corrente. Ei! Jesus chegou, o cárcere abalou, não tem prisão que segura um adorador. Jesus chegou, oh, oh, Jesus chegou. Não tem prisão, nem depressão que segura. Ei, irmão, ele tá passeando aqui, irmão. Jéssica, você tá sentindo o que eu tô sentindo aqui, Jéssica? Tô sentindo uma coisa muito boa aqui. As correntes estão caindo por terra. O povo da igreja tá adorando. Mas há um problema. Quando nós saímos lá fora, as pessoas vão nos perguntar: o que é que foi que aconteceu para nós sairmos daqui, Jéssica? Eu já sei. Nós vamos falar bem assim, ó. Escuta. Desceu na terra, ele é varão de guerra, forte, majestoso, todo poderoso. A ele a honra e toda exaltação. Aqui o homem não brilha, só quem brilha é o leão. Ele abate, ele exalta, do jeito que ele quer. E pra ele te exaltar, você tem que ter fé. E se tu tiver pensando que alguém vai te barrar, ainda que ele mate, a tua vitória vai chegar. Ele mata, ele fere, sem dar explicação. Porque o mundo inteiro está na palma de sua mão. E se tu cantar, em vez de reclamar, por cima dessa onda ele te faz. Jesus chegou. Jesus chegou. Não tem prisão, nem depressão que segura.
chegou. Não tem prisão, nem depressão. Escute, irmão. Levante a sua mão para o céu, que isso aqui nós vamos fazer é profético. Alabaraçando, Reminas. Chegou no combreche. O que nós vamos fazer isso aqui é, levante a sua mão. Tem gente, levanta a mão, levanta. A liderança que levanta a mão, a liderança que levanta a mão. Porque que eu vou fazer isso aqui é profético. Jesus nos deu isso aqui, irmão. Um pedacinho que a gente emendou. Vamos lá no 3. Jesus chegou no combreche para salvar. Jesus chegou no combreche para salvar. Jesus chegou no combreche para libertar. Jesus chegou no combreche para curar. Quando ele chega, a doença sai. Quando ele